Bom dia, pessoal da GameVice, estou aqui hoje mostrando mais um vídeo. Os ônibus de Hortolândia estão de greve, por isso estou aqui, não fui trabalhar, estou aqui fazendo esse vídeo. Esse lugar aqui é onde executa todos e tudo, qualquer tipo de pessoa, animal ou bicho vai ser executado aqui. Você vê o tanto de gente que tem aqui, o tanto de animal, o tanto de bicho, e vou executar todos, sem exceção. No 10, gente, vamos contar comigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Adeus, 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 adeus.